Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Aqui quem fala com vocês. Ah, beleza, obrigado, hein? Renato Veloso Oficial, tá aí no meu canalzinho, como sempre faço, como sempre coloco. Tudo bom com vocês? Espero que sim, hein? Espero que sim, galera, porque o canal de vocês esteja crescendo também, esteja evoluindo, né? Não é Pokémon não, mas vai evoluir, né? Então, aqui tá meus 302 inscritos, muito obrigado. Tô quase batendo uns 400 aí. Vou bater mais do que 400, 400, 500, 800, 900, 1000, né? Vou chegar aí também. Então, estou quase chegando nesse patamar de vocês aí, né? Tô um pouquinho atrasado, mas eu vou indo, vou evoluindo, né? Então, a gente vai pro demonstração da próxima. Isso aqui tá. Eu vou chegar nesse patamar de vocês aí, nos 4 mil aí também. Quando chegar nos 4 mil, não vou parar de fazer vídeo, vou continuar fazendo vídeo, porque é muito importante trazer conteúdo pro meu canal. É, galera, vou estar lançando essas vezes aí. Até sábado eu vou estar lançando essas filmagens para vocês aí, tá? Até sábado eu vou estar já no meu canal aí, tá? Já fazendo essas gravações aqui e vou estar lançando para vocês aí sábado, né? Vou botar no meu Camtasia ali estúdio e vou estar lançando para vocês aí. E os demais, um salve para vocês aí. Muito obrigado está deixando eu entrar na casa de vocês aí, né? No seu tablet, no seu notebook, nas suas redes sociais e na sua vida aí, gostando da minha zoação, da minha palhaçada aqui que tem no canal, né? Então, não esqueci de gravar vídeo de Pipa, né? Porque aqui a Pipa não acabou a temporada, aqui a temporada está frenética. E você vai perguntar: é, Renato, é gameplay ou é apresentação de personagem ou é Pipa? É os dois. Eu faço os dois aqui, o útil e o agradável. O agradável é o quê? É game, o útil é Pipa. E agradável também é Pipa aí pra galera aí estar verificando a minha jogatina de videogame aí. Ainda não estou fazendo isso, mas eu estou apresentando os personagens para vocês das ISO anteriores aí, que eu não tinha como gravar, mas agora estou gravando aí para vocês aí. Mas os demais aí, só felicidade para vocês aí. E rumo aos 400 aí, vamos bater essa meta aí. Tô quase chegando, falta pouco, falta 19 inscritos aí para mim. 19 inscritos não, 19 amigos aí do YouTube aí para estar chegando aos 400 aí. Muito obrigado e vou chegar a essa meta aí e vou apresentar, deixar a cutscene do Dragon Ball aí e rolar, e daqui a pouco eu volto aí. Essa ISO aqui é do nosso querido Dragon Ball F, né? Nosso querido Dragon Ball F aí, tá? E vou estar lançando também para vocês, deixando no comentário, no, na descrição do vídeo, o nome do criador desse mod aí, tá? Para não dar nenhum tipo de problema para mim e nem para ele estar reclamando no meu canal, né? Mas o demais aí está correndo tudo a mil maravilhas, né? Então, vamos deixar a capinha do game rolando aí, né? Um pouquinho. Vamos aqui, vamos. Aí vamos. Daqui a pouco eu volto aí. Voltamos aí, tá? Vou fazer umas horinhas para a capa do game aí ficar lá no nosso cutscene lá do YouTube, né? Se não for, eu faço a capa e lanço lá no YouTube aí, né? Então vamos lá, voltar aqui no nosso querido duelo. Vamos ir lá no modo história, batalha definitiva, gira o mundo. E aqui é o gira o mundo de torneio, né? Aí também vou fazer um torneiozinho da horinha e vou fazer também aqui um duelo aqui depois, quando tiver meu computador montado aí. Só tô falando isso, mas quando tiver montado aí, vocês vão ver o que que é jogatina aí, o que que é
é pancadaria aí no meu canal, né? Então, vamos lá fazer essa ISO aqui. Não vou falar o nome do criador ainda, porque não vou querer falar errado, né? Vamos clicar aqui no batalha CPU contra CPU contra mim, contra mim, contra CPU. Mim quer dizer o que? Eu contra a máquina aí, né? Mim não é, é índio, né? Mim índio, né? Mim índio, né? Vamos lá. Tô falando igual índio aqui. Mim índio jogar Dragon Ball. Índio jogar Dragon Ball Budokai, né? Aí aqui é o nosso querido Super Saiyajin 12 aí, né? Quem nunca queria ver o Goku aí Super Saiyajin 12 aí coloridinho, né? Só tem uma, é, só tem uma forma aqui, Super Saiyajin 12 já começa com a apelação máxima aí do Dragon Ball, né? Aí aqui vai ter o... Ah, meu. Aí, obrigado, hein? O Vegota aí, Super Saiyajin 12, né? O... Ai, mano. Aí, Evil Vegeta aí, Super Saiyajin 12. O Evil Goku aí também, Super Saiyajin 12. O Evil Vegeta, o Evil Vegota aí, Super Saiyajin 12 aí também. Aqui é a linhagem tudo 12 aí, né? É Super Saiyajin Evil Gohan, Super Saiyajin 2. O Super Saiyajin 10 Broly aí. Aqui Super Saiyajin 3, a linhagem Super Saiyajin 3 aí. O Vegeta aí, Super Saiyajin 3, o Gogeta aí, Super Saiyajin 3, o Broly aí também, Super Saiyajin 3. Vamos lá. O Gotenks aí, Super Saiyajin 3, o Vegeta aí, Super Saiyajin 3 também, aí da horinha aí. O Goku Super Saiyajin 3 aí também da hora. E o Braddock aí, Super Saiyajin 3. Acho que eu tô falando da hora toda hora aí pra vocês, não vai, vai dar certo aqui. Aí vai aqui Goku, né? Formar a base aí do AF. O Super Saiyajin, Super Saiyajin 1. Super Saiyajin 2. Super Saiyajin 3. E Super Saiyajin 4 aí, o Goku do AF aí, né? Vamos lá. Passando pro próximo, né? Próximo Gohan aí também, formar a base. E o Gohan aqui, Super Saiyajin 4 aí, estudioso Gohan aí, né? Aí vai o Super Saiyajin 5. Aí voltando aqui de novo, mais uma vez, Super Saiyajin 4. O Super Saiyajin 3 Gohan. O Super Saiyajin 2, aqui do ladinho aqui, Super Saiyajin 2 Gohan aí, né? Aí vai aqui na próxima parte aqui, Super Saiyajin. E o Super Saiyajin, brincadeirinha, Gohan, forma a base aí, né? Vê se é Super Saiyajin também, mas é a forma a base do Gohan, o nosso querido Gohan. Aí o Goten aqui também do lado aqui, ó. Ele tá o Goten do GT, né? Irmãozinho do Gohan. O Super Saiyajin 2, 1, né? O Gohan, nos outros mods já tem Super Saiyajin 3, 4, 5 e etc. Vamos lá. O Vegeta aí, né? Nosso querido amigo Vegeta, Super Saiyajin. Super Saiyajin 2. Super Saiyajin 3. Super Saiyajin 4. E a forma base do Vegeta aí, né? Vamos lá. O Trunks da espada. Só tem uma forma aqui. Só tem uma forma. Vamos ver se tem mais uma forma aqui, né? É, só tem uma forma aqui do Trunks. A Pan. O Gotenks aqui com o GT Fusão. Aqui vai ser só linhas de 4 e 5. Aqui Super Saiyajin 5 Vegota. Zaiko Saiyajin 5. 5 aí. O Gohan Super Saiyajin 5. O Trunks Super Saiyajin 5. O Gotenks Super Saiyajin 5. O Goten Super Saiyajin 5, Braddock Super Saiyajin 5, Gohan do futuro, tem formas aqui. Aqui vai vir a linhagem fusão doida ali, né? Fusão doidinho ali. É, Gohan do futuro Super Saiyajin, Gohan do futuro Super Saiyajin 3,
E o Gohan do Futuro Super Saiyajin 4 aí, daorinha. Namo. O Trunks da espada ali de novo. Aqui tem forma, lá não tem formas. Vai entender. Super Saiyajin 4. O Trunks Super Saiyajin 5. Trunks forma base. O Trunks Super Saiyajin. E o Trunks Super Saiyajin 3. Ali eu já mostrei pra vocês. O Piceta. Deixa pra lá. Piceta fusão. O Tenshinhan com Yantia. Tenshan, né? Fusão. O Vegetrunks fusão também. O Gotenks fusão. E o Gogeto aí fusão também. Né? E o Gogeto, né? Não sei que é com quem ali, né? O King Gold, forma 4. O Super Saiyajin 5 Rigor. O Goku Super Saiyajin Perfeito. O Vegeta Super Saiyajin Perfeito. O Aladjan, né? O cara do Majin Buu ali. E o Goku Super Saiyajin White 3. O Zé ali, né? Tem formas aqui? Não tem forma. O Gohan do Futuro Super Saiyajin 4. Aqui vai ser só a linhagem do Super Saiyajin 4. O Trunks Super Saiyajin 4. O Gotenks Super Saiyajin 4. O Mecha Goku Super Saiyajin 4. Bate muito. Bate doído, bate legal. Né? O Nappa Super Saiyajin 4. Ruim no modo história, né? Mas fazer o quê? Vegeta Super Saiyajin 4. O Black Goku Super Saiyajin 4. O Kuriza, forma final. O Whis, primeira forma. O Baby Freeza. O Super Broly 13, fusão. Hyper Cell, fusão. O Baby Cell Fusão. O Cell Fusão aí. O Cellzinho. Cellizinho, né? Tá? O Super Buu Cell Absorvido. O King Cold Quinta Forma. O Frebuel, né? Fusão? É, vamos lá. Frebuel fusão é Buu, Majin Buu com alguma coisa ali. Super Buu Broly absorvido, né? Aqui, olha lá, falei que tinha um Kid Buu Super Saiyajin, né? Olha lá, falei que tinha o Baby Cooler. O Baby Cooler Super Saiyajin lendário. O Broly, né? Opa, peraí. O Gohan Super Saiyajin 6. O Vegeta fusão. Não tem formas aqui. Tem formas ali. O Vegeta Super Saiyajin 3. O Vegeta Super Saiyajin 4. E o Vegeta Super Saiyajin. E o Vegeta aí forma a base aí, né? E se eu tô esquecendo alguma coisa ali, depois eu faço outro vídeo lembrando o que eu esqueci ali, né? Aí o Gogeta Super Saiyajin. Mas não tem formas. O Broly. Forma base. Super Saiyajin 3. Super Saiyajin 4. Forma base do Broly mais uma vez. O Broly Super Saiyajin. E o Broly Super Saiyajin lendário aí. E aqui já mostrei que é o Broly Super Saiyajin 3. E o Broly Super Saiyajin 4 que eu já mostrei e tô repassando pra quem não viu aí, né? Vamos lá, tá acabando, vamos lá. Tá acabando aí. O Goten do GT. Super Saiyajin 5. Super Saiyajin 4, Super Saiyajin 3. Super Saiyajin 4. Super Saiyajin 3. Super Saiyajin.
açúcar e a forma base do Godem. O rigor. A cara do Vegeta aí, né? A aparência do Vegeta. O rigor Super Saiyajin 5. Tá a cara do Vegeta aí, né? O Braddock é forma base. Super Saiyajin. Super Saiyajin 3. Super Saiyajin 4 e Super Saiyajin 5 ali. Braddock. Eita, vamos lá. Eu vi o Gogeto aí, Super Saiyajin. Eu vi o Goku. Vê se tem forma aí. Não tem formas. Eu vi o Gogeta, se tiver formas, eu tô. É, tem formas ali, né? Super Saiyajin. Super Saiyajin 3. E a forma base, eu vi o Gogeta aí, né? Forma base. E aqui vai ter a forma também aqui. Eu pulei, não apertei aqui. A Super Saiyajin, eu vi o Goku. E Super Saiyajin 3, eu vi o Goku aí também, né? Goku do malzinho, né? De todas as horas aí. Eita, nós. Aqui eu já mostrei. Aqui o Super Saiyajin viu o Gogeta. Tem formas ali para não ter formas ali. Nossa, ainda viu, ainda tem formas ainda, galera. Imagina. Super Saiyajin Devil Gogeta Super Saiyajin 3. Não tá bom para. Ah, mano. Sem querer, voltei aqui, galera. Mas vou lá rapidinho para poder tá terminando para vocês aí, tá? Vou tá terminando vocês aí, tá? Mas vou voltar aqui. Falei aqui de apertar duas vezes o botão, né? Vou botar aqui mais uma vez. Não queria apertar demais. Mas eu tenho com pressa, mas vamos lá, vamos tentar fazer. Vamos lá. Mostrei Super Saiyajin 12. Super Saiyajin 3 ali. Super Saiyajin forma base aí do Goku, né? Aqui Super Saiyajin 5. Gohan do futuro. O Zelza. O Gohan Super Saiyajin 4. Já mostrei essa parte aqui também. Celza, né? Fusão. É, super boa absorvido, já mostrei essa parte aqui também. O Braddock aqui, né, forma base. Aí, cheguei. Super Saiyajin 6 ali, viu o Goku. Eu vi o Gohan aqui. Aqui tem tudo forma, né? Vamos ver se tem formas aqui. Não tem formas ainda. Nossa, meu Deus do céu. É, Super Saiyajin 2, viu o Gohan. Aqui eu vi o Vegito aí, Super Saiyajin. E o Devil Vegito Super Saiyajin 3 aí, né? Aqui foi lá, passou aqui pra baixo. Eita, nós. Aqui a linhagem dos dragões aqui, Xin Long, né? O Zero Z War Explosão. Aqui Dark Angel Vegeta Super Saiyajin, o Black Goku Super Saiyajin 4, voltou aqui para baixo, não sei porquê. Super Saiyajin Super 17 é 18 absorvido, o Baby Vegeta Super Saiyajin 4, ficou da horinha. Aí tem o dragãozinho do Z ali, o Xing Long, né? Parece ser Xing Ling, né? Mas não é não, Xing. Xing Long, né? Aí eu vou passar para baixo porque o nome é complicado de pronunciar. É uma estrela, três estrelas e
4 a uma estrela aí, né? O Baby Radish Yank, né? Aquele do filme do Dragon Ball. O Baby Gotenks. O Baby Goku. Aqui vai ser só a linhagem Baby, né? O Baby Vegeta. O Baby Janeba Fusão. E o Super Baby Omega Cheiron Fusão aí, né? Eita, mano. Aqui é o Piper Games aleatório. Super Saiyajin ali, né? O Vegeta Super Saiyajin 4. O Gogeta Super Saiyajin 5. O Zaiko. Ah, meu filho. Eita, Broly Super Saiyajin 5. E o Baby Vegeta do Karma. Vegeta Super Saiyajin 5. E o Goku Super Saiyajin 5 aí. Eita, tem uns aqui, galera. Eita, nós. O Super Saiyajin 7. Super Saiyajin 6. 7, o 6. Super Saiyajin 8. Super Saiyajin 10. O Super Saiyajin 12 lá do início, lá o Super Saiyajin 12, né? Acho que o Vegeta também tem formas aqui. É, tem formas aqui. Felizmente tem. É, o Vegeta Super Saiyajin 6. O Super Saiyajin 7. Super Saiyajin 8. E o Super Saiyajin 10 aí, né? É isso aí, galera. Esse foi o Dragon Ball, né? Vamos voltar aqui para deixar caquinho. Foi o Dragon Ball do Piper Games aí, tá? Da horinha isso aí. Muito obrigado a vocês, deixando eu entrar na sua casa aí, tá? Deixando vocês assistirem meu canal. Muito obrigado aí, tá? Muito obrigado mesmo, de coração, de bom grato aí. Vocês estão deixando meu canal. Compartilhar com vocês aí, tá? Então, eu fico por aqui. Vou deixar a capinha do game aí, tá? Do criador do game Dragon Ball aí, tá? Mais pra frente eu vou fazer uma gameplay do modo história. Vou fazer gameplay. Desculpa no barulho do fundo. Ah, vou fazer modo história, vou fazer duelo e muita coisa pra fazer nesse Dragon Ball aí, mano. Muitos vídeos vou fazer pra vocês aí. Então, fico por aqui. Deixa o seu joinha, deixa o seu gostei, deixa o comentário, comenta, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação do vídeo. Vou deixar a galera do AF aí, né? A galera do nosso querido AF, né? Vai, meu filho, vai. Eita, montar. Então, vou deixar aí do AF pra vocês aí. Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 AF do nosso querido Piper Games aí, né? Fique com Deus, até a próxima. E curta meu canal, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E tchau e fui.